Oi, meus amores, eu vim mostrar para vocês que eu estou fazendo uma regatinha, tá? Eu peguei essa imagem, a imagem dessa regatinha na internet, mas eu não encontrei passo a passo, não encontrei tutorial, e então eu resolvi fazer ao meu modo, tá? Estou fazendo no olhômetro mesmo. Talvez vocês até já viram, ela tem umas franjinhas assim embaixo e essa flor central, tá? Depois segue aqui com as alcinhas. Então eu não tenho, como eu não tenho tutorial, né, dela, o gráfico, eu tô fazendo o meu modo, no olhômetro mesmo. Mas eu vou dividir então com vocês, porque ela tá ficando bem bacana, tá? Eu tô usando uma linha Anne. O número dessa linha, o número dessa cor é 7650. É uma cor muito linda, é um bege bem brilhosinho, assim, ó. Show de bola essa cor, tá? Eu tô usando a agulha número 2. Essa parte aqui, tanto faz, pode ser da frente ou das costas, porque os dois lados são iguais. Eu já fiz, então, essa parte e agora eu vou fazer com vocês a outra parte pra gente poder montar, tá bom? Então, vamos lá. Segue o tutorial aí pra vocês. Vamos começar colocando a linha na agulha. E vamos fazer 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5 e 6 correntinhas. Vamos unir no primeiro pontinho com um ponto baixíssimo. Vamos subir 3 correntinhas. Vamos fazer uma correntinha de espaço. Neste círculo, nós precisamos fazer 10 pontos altos, cada ponto alto com uma correntinha de espaço. Vamos para o segundo ponto alto, correntinha de espaço. Terceiro ponto alto, correntinha de espaço. Assim a gente vai fazer até o final da nossa carreira. Pronto, cheguei aqui no final da minha carreira, eu vou unir com um ponto baixíssimo. Depois que eu fiz a correntinha de espaço, na terceira correntinha de baixo para cima, eu vou unir com um ponto baixíssimo. Ficando assim. Vou subir 3 correntinhas para fazer o meu primeiro ponto alto. Dentro do espaço, eu vou fazer 2 pontos altos. Em cima do ponto alto da base, eu vou fazer 2 pontos altos. No espaço, vou fazer mais 2 pontos altos. No ponto da base, eu vou fazer apenas 1 ponto alto. Assim, eu vou intercalando em cada ponto da base, em cada ponto alto da base, eu faço uma vez um ponto alto, outra vez 2 pontos altos. E dentro do espaço, faço sempre 2 pontos altos. Vou continuar um pouco aqui com vocês. No espaço, 2 pontos altos. Neste ponto alto da base, eu fiz apenas um. Neste, eu vou fazer 2. Um ponto alto. 2 pontos altos no mesmo ponto da base. No espaço, vou fazer 2 pontos altos. Neste ponto alto, eu vou fazer apenas um. No espaço, mais 2 pontos altos. No ponto alto da base, vou fazer 2 pontos altos, intercalando com o ponto alto que eu fiz anteriormente. E assim eu vou trabalhar até o final da minha carreira, com 2 pontos altos no espaço da base, vou intercalar 2 pontos altos no ponto alto da base, 2 pontos altos no espaço novamente e apenas 1 ponto alto no ponto alto da base. Assim a gente vai trabalhar até o final da nossa carreira. Pronto, cheguei aqui no final da minha carreira, eu tenho 35 pontos altos, tá? Eu vou unir com um ponto baixíssimo na terceira correntinha de baixo para cima. O que, que eu vou fazer agora, gurias? Eu vou subir 3 correntinhas e vou fazer, além dessas 3 correntinhas, mais 6 pontos altos, totalizando 7 pontos altos. Um em cada ponto da base. 2 pontos altos, 3. 4 pontos altos,
cinco, seis e sete. Vou separar com três correntinhas e vou seguir tecendo mais sete pontos altos a partir do ponto da base. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos. Vou separar com três correntinhas e vou seguir tecendo de sete em sete até obter cinco bloquinhos de sete pontos altos. Vamos lá. Pronto, cheguei aqui no final da minha carreira, já fiz as minhas três correntinhas e vou subir na terceira correntinha e unir com um ponto baixíssimo. Vou subir três correntinhas e vou fazer sete pontos altos, um em cada ponto da base. Três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos. Vou fazer três correntinhas e um ponto alto no espaço da base. Mais três correntinhas e mais um ponto alto no espaço da base. E mais três correntinhas. E vou fazer um ponto alto em cada ponto da base, totalizando sete pontos altos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis pontos altos e sete. E vou repetir essa sequência. Uma, duas, três correntinhas, um ponto alto no espaço da base. Mais uma, duas, três correntinhas e mais um ponto alto no espaço da base. Faço mais uma vez três correntinhas e vou seguir tecendo sete pontos altos, um para cada ponto da base. E assim eu vou fazer até o final da minha carreira. Cheguei aqui no final da minha carreira, vou unir com um ponto baixíssimo. Agora eu vou trabalhar esses meus sete pontos sem tirar da agulha. Assim, vou subir três correntinhas, vou laçar a minha agulha e no ponto da base vou introduzir a agulha e puxar o fio. Vou laçar a agulha e puxar pelas duas alcinhas primeiras da minha agulha sem tirar as últimas. Vou laçar a agulha, introduzir no fio da base, no pontinho da base, puxar o meu fio. Vou laçar a agulha e passar pelos dois fiozinhos da pontinha da minha agulha, deixando, mantendo as demais na agulha. Assim, eu vou fazer médio pontos altos, sem tirar da minha agulha, até o final desse meu bloquinho de sete pontos. Ó. Tô chegando aqui no final, tô fazendo o sexto ponto, sem tirar da minha agulha. Agora eu vou tirar todos de uma só vez. Eu vou laçar a agulha e passar por dentro de todos os fios, de uma só vez. Vou fazer cinco correntinhas. Cinco correntinhas e vou trabalhar nesse vizinho central do meu ponto da base. Aqui eu vou fazer três pontos altos. Um, dois, três pontos altos. Vou fazer três correntinhas e mais três pontos altos. Um, dois e três. E vou fazer mais cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou laçar a minha agulha e vou introduzir no ponto inicial puxando o fio. Vou laçar novamente, tirar as duas alcinhas da agulha, mantendo as demais. Assim, eu vou fazer meus sete pontos sem tirar da minha agulha, para no final
arrematar todos de uma só vez. Estou fazendo o quarto ponto, quinto, sexto ponto alto sem tirar da agulha, sete pontos sem tirar da agulha. Agora eu vou tirar todos de uma só vez. Pronto. Faço cinco correntinhas. E vou tecer novamente aqui nesse vizinho da base, três pontos altos. Um, dois, três. Três correntinhas e mais três pontos altos. Cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e vou fazer meus sete pontos sem tirar da agulha novamente. E assim eu vou trabalhar até o final da minha carreira. Pronto, fiz as minhas cinco correntinhas finais e vou unir com um ponto baixíssimo bem na alcinha da união dos sete pontos da base, ó. Aqui eu vou puxar um ponto baixíssimo. Pronto, vou fazer três correntinhas para simular um ponto alto. Vou fazer mais três correntinhas do espaço. E agora eu vou fazer no mesmo espaço da base um ponto alto. Ó, ficando um Vzinho. Vou fazer três correntinhas. E vou trabalhar esses meus três pontos altos juntos, como eu fiz aqui, ó. Tá? Da mesma forma, são três médios pontos altos, sem tirar da agulha. E agora tiro todos de uma só vez. Vou fazer três correntinhas de espaço. E aqui no espaço da base, eu vou fazer um ponto alto. Vou fazer mais três correntinhas de espaço. E no mesmo espaço da base, mais um ponto alto. Ficando mais um Vzinho. Vou fazer mais três correntinhas. E vou pegar os meus três pontos altos sem tirar da agulha. Tirando todos de uma só vez. Um, dois, três. Vou puxar tudo junto. Vou fazer mais três correntinhas. E vou fazer um Vzinho aqui no topo dos meus sete pontos altos, bem na união deles, ó. Vou fazer um ponto alto, três correntinhas. E mais três pontos e mais um ponto alto. Fazendo assim um Vzinho. Agora sim, mais três correntinhas. E vou pegar os meus três pontos altos juntos novamente. Fazendo da mesma forma que aqui. Pego os meus três pontos altos, faço três correntinhas, faço um V. Com dois pontos altos separados por três correntinhas, mais três correntinhas, faço novamente meus três pontos altos juntos, separo por três correntinhas e faço novamente um V no topo da pétala da base. Assim eu vou trabalhar até o final da minha carreira. Vamos lá. Olha como é que tá ficando, gurias, ó. Cheguei então no final mais uma vez da minha carreira. E aqui, ó, na terceira correntinha de baixo para cima, eu vou unir com um ponto baixíssimo, tá? Ficando assim. A partir daqui mesmo, eu vou subir três correntinhas. Vou fazer mais três correntinhas de espaço. E no mesmo pontinho onde eu uni na base,
eu vou fazer um ponto alto, ficando um Vzinho. Agora, na extremidade do meu V, no próximo ponto alto da base, eu vou fazer mais um Vzinho. Um ponto alto, três correntinhas e mais um ponto alto no mesmo pontinho da base. Ficando assim, dois Vzinhos. Conforme vai aumentando as minhas carreiras, vai aumentando a quantidade de Vzinhos, porque eu vou trabalhar nas extremidades e nos centrais. Assim, na próxima carreira, eu vou mostrar para vocês. Vamos lá. Vou fazer mais três correntinhas. E agora, neste motivo, o que que eu vou fazer? Vou trabalhar no V central. Três pontos altos dentro do Vzinho do meio, na base. Dois pontos altos, três pontos altos, e agora eu vou fazer três correntinhas para separar. Uma, duas, três correntinhas. E vou fazer mais três pontos altos no mesmo espaço da base. Dois pontos altos, três pontos altos, e mais três correntinhas. Ó, assim tá ficando, tá? As pequenas petalazinhas do meu trabalho. Agora aqui, ó, gurias, onde eu tenho os Vzinhos na ponta da minha pétala central, eu preciso fazer mais dois Vzinhos. Um ponto alto na extremidade do meu V, três correntinhas de espaço e mais um ponto alto no mesmo espaço da base, ficando mais um Vzinho. Na outra extremidade do meu V da base, eu vou fazer mais outro V, um ponto alto, três correntinhas e mais um ponto alto no mesmo pontinho da base, ficando assim. E agora eu vou seguir tecendo da mesma forma até o final da minha carreira. Três correntinhas, três pontos altos dentro do Vzinho da base. Três correntinhas para separar, mais três pontos altos no Vzinho da base. Deixa eu puxar aqui. Dois, três pontos altos, três correntinhas. E eu vou fazer a mesma coisa aqui, dois Vzinhos no Vzinho da base. E assim eu vou ir trabalhando, ó, gurias, como é que tá ficando. Aqui são os Vzinhos, é um motivo, e aqui são as mini pétalas, é outro motivo. Assim a gente vai trabalhar até o final. Pronto, cheguei aqui no final da minha carreira, e na terceira correntinha de baixo para cima, eu vou unir com um ponto baixíssimo. Ó, gurias, tá ficando assim, tá? O que eu vou fazer agora? Eu vou, a partir daqui mesmo, eu vou subir as minhas três correntinhas. Uma, duas, três. E vou fazer mais três correntinhas de espaço. E vou fazer mais um ponto alto no mesmo pontinho onde eu uni, para fazer o meu primeiro Vzinho. Ó. Agora, os meus Vs, eu vou trabalhar sempre nas extremidades e nas alcinhas do meio, ó, entre a união de um V e o outro, tem um pontinho aqui, ó, tá? Uma correntinha. É onde eu vou introduzir a minha agulha e puxar um ponto alto. Fazer três correntinhas e fazer mais um pontinho alto dentro do mesmo espaço da base, fazendo assim o meu Vzinho, tá? Assim eu vou trabalhar conforme vai aumentando as minhas carreiras. Fazendo o meu V nas duas extremidades e em cada pontinho de união entre um V e outro, farei mais um Vzinho. Ó, gurias, agora eu vou fazer meu próximo V na extremidade do motivo da base. Um ponto alto, três correntinhas e mais um ponto alto no mesmo ponto da base, tá? E assim vai ficando, ó, gurias.
Vou fazer mais três correntinhas. Aqui, nesses três pontos altos, que eu vou fazer? Igual na carreira anterior, ó, nas carreiras anteriores. Eu vou fazer três pontos altos sem tirar da minha agulha. Vou fazer eles todos juntos. Vou puxar todos de uma só vez. Vou fazer três correntinhas. Dentro dessa alcinha da base, eu vou fazer mais um vezinho. Um ponto alto, três correntinhas e mais um ponto alto. Mais três correntinhas. E vou fazer os meus três pontos altos juntos. Ó, fiz um, dois e três. Vou puxar todos juntos. Vou fazer mais três correntinhas de praxe, né? Que a gente tá trabalhando agora só com três correntinhas, tá? Pra gente não se perder. E vou fazer o meu Vzinho na extremidade do meu V da base. Com um ponto alto, três correntinhas e mais um ponto alto. Mais um Vzinho na parte central dos meus dois Vs da base. Com um ponto alto, três correntinhas e mais um ponto alto no mesmo pontinho da base. E mais um Vzinho na extremidade dos meus Vs. Com um ponto alto, três correntinhas e mais um ponto alto. Vou fazer mais três correntinhas já para trabalhar o próximo motivo, tá? A gente vai fazer os três pontos altos juntos. Vou fazer mais um pouquinho com vocês. Ó, vou trabalhar esses meus três pontos altos juntos. Vou puxar todos de uma só vez. Três correntinhas de praxe. E agora eu vou trabalhar sempre com três correntinhas, tá? O que eu vou fazer aqui? Mais um Vzinho central. Um ponto alto, três correntinhas e mais um ponto alto. Três correntinhas e vou pegar os meus três pontos altos juntos. Um, dois. Três, pega tudo junto e três correntinhas e sigo tecendo normalmente. Ó, gurias, a partir daqui já dá pra gente fazer sozinha. Como que vai continuar? Como eu expliquei pra vocês, V em cada extremidade dos meus Vs e V em cada união de cada V, tá? Vai ficando assim, conforme vai crescendo as carreiras, tá? E aqui, ó, as pétalas, as mini pétalas, tá? De duas em duas carreiras, formam um motivo, uma mini pétala. Pro meu tamanho, eu tô fazendo pra mim essa regatinha, então, eu preciso de 12 pétalas, mini pétalas no meu trabalho. Serão 24 carreiras, porque a cada pétala, duas carreiras, tá? Então, vocês vão fazer conforme o tamanho que vocês precisam. Se for 5, 10, 12, 20, não difere, tá? Só vai aumentar o trabalho, tá? E o tamanho do seu trabalho. Bom, daí a gente vai seguir fazendo assim, tá, gurias? É o mesmo esquema até o final, até atingir o tamanho desejado. Depois a gente volta para unir o nosso trabalho, fazer as alcinhas. E o arremate, Vou tá? aproveitar e apresentar para vocês o mais novo membro da família. Ele veio primeiro do ano aqui para nós, ó. Eu achava que era uma menina, né? Mas a gente descobriu que é um gurizinho. Foi uma querida. É o Bartolomeu. É o Bart, ó. Ele se adona de tudo. Coisa mais amada da minha vida. Vamos lá então, né, gurias? Voltando pro nosso crochêzinho. Bom, meninas, aqui eu já uni com ponto baixíssimo, tá? Já terminei então as minhas 12 mini pétalas, 24 carreiras, que é o que eu preciso.
E eu vou arrematar aqui o meu fio, tá? Vou cortar ele. Depois eu vou esconder esse fiozinho, tá? Essa sobrinha. Bom, depois de feito isso, tá? Feito frente e verso igual, eu vou fazer o seguinte: eu vou unir as duas peças. Eu vou virar a parte do lado direito para cima, tá? Essa parte aqui reta. Vou pegar a outra parte, o lado direito para baixo. Vou colocar então direito com direito, tá? E qualquer lado reto, tá? Vai ficar ponta com ponta. Peraí que eu vou mostrar aqui para vocês. Ó, meninas, vou deixar ponta com ponta. Aqui a parte de baixo, ó, a parte de baixo é biquinho mesmo, ponta com ponta, tá? E eu vou costurar aqui nas duas laterais. Essa é a parte de cima, aqui onde eu vou colocar as alcinhas depois, tá? Eu preciso costurar essas duas laterais aqui, desta pontinha, ó, desta pontinha aqui, pontinha com pontinha, tá? Eu vou costurar até atingir aqui, ó, antes de terminar, antes de começar o novo motivo aqui do cantinho, tá? Eu vou fazer com vocês, mas eu peguei assim só para mostrar como é que é, tá? Então, eu vou costurar essas duas laterais aqui. Essa aqui é a parte de baixo, é biquinho mesmo. E aqui é a parte de cima, tá? Coloquem as duas peças, uma de frente para a outra, tá? E vamos costurar. Bom, gurias, eu vou utilizar a minha agulha de crochê mesmo, tá? Número 2 e o mesmo fio para fazer a costura. Tu sabe fazer a costura com a agulha de tapeçaria, faz como tu achar melhor, mas eu vou fazer assim, tá? Eu vou colocar aqui, ó, biquinho com biquinho. Vou começar aqui nesse cantinho, vou subir a minha costurinha até chegar aqui, ó. Não vou fazer como lá embaixo, tá? Que é biquinho com biquinho. Eu vou terminar aqui, ó. Porque aqui vai ser a cava, tá? Vamos começar lá. Eu vou mostrar para vocês como que eu faço a costurinha. Bem simples, como se eu estivesse fazendo um crochêzinho, tá, gurias? Eu vou introduzir aqui a minha agulha nas duas pontinhas, nos dois vizinhos, tá? Vou introduzir a minha agulha, vou dobrar o meu fio ao meio. Vou puxar o meu fio por dentro desses dois vizinhos. Vou puxar o fio dobradinho assim. E vou fazer uma laçadinha e puxar por dentro da argolinha, tá? Fiz uma correntinha, um pontinho baixo. Eu vou passar para o próximo, ó, próximo espaço, tanto na frente quanto atrás, e vou fazer dois pontinhos baixos. Já posso soltar esse fiozinho e ir costurando junto para arrematar. Ó, vou fazer mais um pontinho baixo. Vou passar para o próximo espaço, mais dois pontinhos baixos, um e dois. Ó, aqui tem mais um outro espaço, sempre pegando frente e verso, tá? Frente e verso. Vou fazer mais dois pontinhos baixos. De novo, mais o próximo espaço, com o próximo espaço de lá da frente, tá? Mais dois pontinhos baixos. Ó, gurias, assim por diante eu vou costurar, ó. Fazendo um crochêzinho, bem simplesinho, pontinho baixo. Unindo a frente e o verso, tá? Unindo frente e costas do meu trabalhinho. Simples, tá? Eu vou fazer isso, fazendo dois pontinhos baixos em cada espaçozinho da base. Unindo os dois lados,
Vou costurar, fazer esse crochêzinho costurando até aqui, ó. Aqui tem o biquinho, que é onde eu comecei lá embaixo, mas eu vou costurar somente até aqui, ó. Ó. Só até esse espaço aqui. Daqui eu vou deixar abertinho porque vai ser a minha cava, tá? Chegando aqui eu já posso arrematar o meu fio. E aí, o que que eu vou fazer? Aqui tem a parte de cima, que não vai ser mexido, e eu vou costurar exatamente igual a outra lateral. Da pontinha, pontinha com pontinha, tá? Até chegar em cima, aonde eu quero a minha cava. Não vou fazer os biquinhos, vou terminar aqui, tá? Vamos fazer assim, vamos fazer essa costurinha bem simplesinha, tá, gurias? Vamos lá. Pronto, meninas, depois que a gente já costurou as duas laterais, tá? A gente vai virar a nossa peça pro lado direito. E aí, como as duas frente e verso, frente e costas são iguais, a gente vai escolher um lado que a gente quer que seja a nossa frente. Ó. Bom, eu vou fazer o seguinte, esse lado aqui escolhi para ser a frente do meu trabalho, tá? As costas terminou nesta altura. A frente, nós vamos fazer agora um acabamento, tá? Para depois fazer as alcinhas. Aqui, por exemplo, ó, meninas, terminei aqui a minha cavinha, tá? Depois tem que esconder esses fiozinhos todos. Aqui fica a cava da minha peça. E aqui, ó, logo após este motivo aqui, bem aqui no início do vezinho, eu vou começar a fazer mais umas duas ou três carreirinhas, depende da altura que tu quiser que tampe o colo, que tampe o teu colo, tá? Ou a gosto da cliente, tá? Pra mim, eu vou fazer mais três carreirinhas dessas de vezinho aqui e já vou fazer um arrematezinho que eu vou mostrar para vocês, tá? Isso para dar altura do colo. A gente faz assim para ficar bem simples, bem fácil para todo mundo fazer. Bom, escolhi então esse lado aqui para ser a minha frente. Aqui as costas, a altura tá perfeita. E eu vou introduzir a minha agulha aqui neste primeiro ponto alto do vezinho. Com a linha dobrada, eu vou puxar o fio por dentro do pontinho. Com ele dobrado ainda, eu vou fazer uma correntinha. Já posso soltar para depois fazer o arremate do fiozinho. Vou fazer mais duas correntinhas, totalizando três. Vou fazer mais três correntinhas para fazer o vezinho, tá? Vou laçar a minha agulha e fazer um vezinho, um ponto alto no mesmo ponto da base. Tá? Ó, gurias, fiz o vezinho normal, tá? Eu preciso de mais, além dessa, mais duas carreiras, que fica bom pro meu tamanho. Se tu quer um pouquinho mais altinho, mais perto do pescoço, também pode fazer um pouquinho maior. Mas eu acredito que umas duas ou três carreirinhas vai dar diferença bem legal aí na nossa peça, tá, gurias? Então, vamos lá, ó. Vamos tecer normalmente os nossos vezinhos, tá? É ponto alto, bem no meiozinho aqui, ó, entre um V e o outro da base. Três correntinhas de espaço e mais um ponto alto, tá? A gente vai fazendo assim o vezinho até o final desta nossa carreira. E depois a gente vai voltar, tá, gurias? A gente vai tecer até aqui, ó. Até atingirmos a pontinha do nosso trabalho, tá? Não vamos trabalhar essa parte aqui que é da cava, tá? Vamos fazer o vezinho até aqui. Quando eu chegar aqui, eu volto com vocês, então, tá, gurias? Vamos Olha lá. só, meus amores, então, eu terminei a minha carreira com os vezinhos, tá? Fiz o meu último V aqui. Vou virar minha peça, tá? Eu vou seguir tecendo mais uma, duas carreirinhas de V. Só eu não vou fazer o V
a partir dessa pontinha aqui, senão o meu trabalho vai começar a crescer e vai ficar muito feio. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer um ponto baixíssimo aqui no meio desse primeiro espaço. E vou fazer mais um V. Mais um V, não. Mais um ponto baixíssimo aqui, ó. Entre o V e o outro da base. A partir daqui, eu vou fazer três correntinhas. Mais três de espaço. E aí, eu já posso fazer um ponto alto no mesmo ponto da base, fazendo assim o meu V, ó. Tá? Ficou tipo uma escadinha, tá? Ao invés de eu fazer aqui, daí vai aumentando, eu vou diminuindo para ficar bem direitinho o decote da nossa peça. Então, eu vou trabalhando em vez esta carreira e mais a outra. Viro também e faço igual aqui que eu fiz, tá? E aí depois, gurias, a gente volta para fazer o arremate e as alcinhas, tá bom? Vamos lá então. Pronto, cheguei aqui no meu final, tá? O que que eu vou fazer? Eu vou virar o meu trabalho e vou fazer uma carreirinha de pontos altos, tá? Vou começar aqui, ó. Nessa primeira alcinha, eu vou fazer um ponto baixíssimo. E vou subir três correntinhas. Vou fazer mais um ponto alto, totalizando dois pontos altos. Vou passar para o próximo espaço, no próximo vizinho, tá? E vou fazer dois pontos altos. Vou passar para o próximo vizinho também fazendo dois pontos altos. Não façam muito apertado, tá? Assim a gente vai trabalhar até o final dessa nossa carreira em cada vizinho dois pontos altos, tá? Se o teu ponto for bem apertadinho, então tu pode fazer três pontos altos em cada vizinho, tá? Mas como meu ponto é bem laceado, bem soltinho, eu vou fazer dois, tá bom, gurias? A gente vai fazer assim até o final dessa carreira, tá? E já vai arrematar o nosso fio. Eu vou trabalhar com esse mesmo pontinho, assim, ó, dois e dois e dois, ou três e três, conforme for o teu pontinho. Eu vou fazer igual nas costas, tá? É só para dar firmeza nas alcinhas, tá bom? Então, quando eu for começar nas costas, eu volto aqui para mostrar para vocês. Vamos fazer assim na frente, tá? Até o final da nossa carreira. Bom, gurias, eu já fiz lá na frente, lá, né? De dois pontos altos em cada vizinho. Se teu ponto for bem apertadinho, tu pode fazer três pontos altos, tá? Agora eu tô aqui com a parte das costas, tem o motivo que faz parte da cava e tem o primeiro V. A gente já vai pegar então a nossa. Só pra dar firmeza nas alcinhas, tá, gurias? A gente vai pegar assim, ó. O nosso fio dobradinho, para não ter muito nozinho, depois a gente corta e arremata as sobrinhas. Eu vou fazer uma correntinha, vou soltar o fio, vou trabalhar com mais comprido, vou fazer mais duas correntinhas, fazendo um ponto alto. No mesmo espaço da base, vou fazer mais um ponto alto. E assim eu vou trabalhar até o final. Tu faz com três, se for bem apertadinho, ou faço com dois, tá? Porque o meu ponto é bem laceado mesmo, tá? Eu vou fazer assim, então, vou trabalhar até o final das costas, tá? Depois a gente vai dar um. Opa! Depois a gente vai dar uma arrematada nesses fios todos, nessas sobrinhas, para ficar um trabalho bem feitinho, tá? E assim que a gente terminar aqui as costas, a gente corta o fio. E aí, a gente vai fazer então as alcinhas, tá? Vamos lá então. Bom, meninas, agora a gente vai fazer as alcinhas, tá? A gente vai medir da frente do nosso trabalho até as costas, a altura do ombro que tu precisa, né? O teu ou da tua cliente, tá? Dependendo do tamanho, daí vai ser a quantidade de carreiras que tu vai fazer. Para mim vai dar um tanto, para ti vai dar outro. Então, faça por medidas, tá, gurias? Aqui nós temos a cava, tá? As diminuições da nossa
da frente da nossa blusinha, da nossa regatinha, tá? E eu vou pegar bem no início aqui, ó. Bem no início, onde eu fiz assim os dois pontinhos altos, tá? Eu vou pegar aqui, vou introduzir a minha agulha, vou puxar o meu fio dobradinho. Puxo bastante o fiozinho para depois fazer uma costurinha, tá? Para não soltar essas alcinhas. Vou fazer uma correntinha. Vou soltar o fio menor e vou trabalhar com o fio maior. Vou fazer mais duas correntinhas, fazendo um ponto alto, tá? Eu vou fazer mais um ponto alto no próximo ponto alto. Vou fazer mais um ponto alto no próximo ponto. São três, quatro, cinco e seis, tá, gurias? Eu vou fazer com seis, tu pode fazer com quatro, eu não sei se tu quer mais fininho ou mais grossinho. Para mim, eu vou fazer com seis correntinhas, aliás, seis pontos altos, tá? Pra ficar larguinha assim a alcinha da minha regata. Tu pode fazer um pouquinho mais fininha, tá? Aí vai do gosto de cada um. Daí eu já vou virar aqui o meu trabalho, tá? Vou subir minhas três correntinhas e vou tecer ponto alto sobre ponto alto. Assim eu vou fazendo, vou virando, vou crochetando ponto alto sobre ponto alto até atingir o número de carreiras necessárias para fazer a alça da minha regatinha, tá bom, gurias? Assim vocês façam a quantidade que vocês precisam e eu vou fazer aqui a quantidade que eu preciso, tá bom? Depois que eu fizer isso nas duas alcinhas, a gente volta aqui para colocar as franjinhas, tá bom? Eu volto também antes de terminar a alcinha para mostrar para vocês como é que vocês vão pregar ela atrás, tá bom? Vamos lá, então, a gente vai fazer as alcinhas, quantas carreiras a gente precisar. Vamos lá. Bom, gurias, eu já fiz as minhas duas alcinhas, deu 40 carreiras de pontos altos, tá? Eu tô aqui, ó, costurando, eu uni direito da alcinha com o direito da parte de trás do meu trabalhinho e vou introduzir a agulha nos dois lados e puxar o fiozinho, fazendo um crochêzinho, tá? Tu pode costurar com agulha de tapeçaria também, se tu quiser. Mas se não, trabalha assim com pontinhos baixos. Introduzindo nas duas partes, ó. Lado da frente, no lado de trás, puxando e fazendo um pontinho baixo. Assim tu costura até o final, já pode cortar e arrematar o fio e a gente volta para fazer os detalhes finais da nossa blusinha. Bom, meus amores, eu tô colocando agora as franjinhas na nossa regatinha, tá? Só pra terminar ela aqui, vou fazer uma com vocês, tá? Assim, ó, gurias, eu pego o fio. Pode fazer maior, pode fazer diferente, tá? Mas eu tô fazendo assim. Eu pego o fio e dou quatro voltas no, nos meus dedos. Uma, duas, três, quatro. Aí eu corto aqui. Já corto aqui, ó, todas elas, tá? E com uma agulha mais grossa, eu peguei uma agulha número 4, eu tô introduzindo assim, intercalando, tá? Nas beiradinhas, ó. Eu puxo pra dentro e puxo através desta argola da minha agulha, tá? Fiz a franjinha, daí corto as sobrinhas, tá? Corto as pontinhas que estão a mais, assim, ó. Deixo mais retinho. E tá pronto. Pode fazer de outra cor, daí vai da criatividade de cada um, tá? Agora eu vou mostrar pra vocês como que ficou a nossa blusinha, nossa regatinha, tá? Espero que vocês tenham gostado. Aproveitem bastante, tá, gurias? Façam pro verão, tá bem na moda esse tipo de blusinha. Fico muito feliz que vocês estejam gostando do meu trabalho. Curtam lá a minha fanpage, Dete Ateliê Arte e Costura, se inscrevam no meu canal e grande beijo a todas!